Olá, Itapajé, olá, Itapajé. Já estamos ao vivo aqui, direto do nosso estúdio. Eu já estou aqui com ele, o nosso convidado de hoje, que sempre que eu solicito, sempre que eu converso, eu já estou muito agradecido, o nosso amigo Luiz Carlos Souza Silva, lá do Serrote do Meio. Uma pessoa que eu tenho um apreço muito grande, gosta muito de política, esporte, e a gente vai falar de muitos assuntos aqui. O nome dele é Luiz Carlos Souza Silva, mais conhecido como Luiz Carlos do Serrote do Meio. Todos conhecem, não tem como não conhecer. Líder comunitário, já foi do Conselho de Saúde, do Conselho da Educação, Conselho da Criança e Adolescente, presidente de associação, Conselho Administrativo do CISAR, presidente do Conselho Administrativo do CISAR, candidato a vereador nas eleições de 2016 e também 2020. Então, vamos falar aqui de política, comunidade, mandato participativo, esporte e também apoios políticos, eventuais apoios políticos. Já estou com ele aqui. Um bom dia, meu amigo Luiz Carlos, que está aí no telefone, já compartilhando os grupos. E eu queria desejar aqui um bom dia aqui e fale com os nossos amigos internautas que estão aí assistindo a gente via o programa Papo Reto. Bom dia. Bom dia, George Ponte. Bom dia aos amigos que acompanham o seu trabalho através das redes sociais. Esse trabalho que você tem feito com seriedade e tem trazendo benefício para a nossa população, onde eles buscam e têm a informação do nosso município, da região, informação do política e diversos assuntos que é do interesse da população. E você presta esse serviço com muita seriedade, meus parabéns. E quero agradecer por você convidar para a gente estar aqui neste bate-papo. Luiz Carlos, eu sempre eu lembro ainda do Diário de Itapajé que você foi uma das primeiras pessoas que eu conversei. E eu via em você uma pessoa interessada na política, mas sem aquela ganância pelo poder. E desde aquele momento, daquelas nossas primeiras conversas, eu me sinto muito à vontade quando a gente conversa. E não poderia ser diferente em você ser uma das primeiras pessoas para eu receber aqui na minha residência, aqui no nosso estúdio. Eu fico muito feliz por isso. Eu agradeço, viu, Jorge? Agradeço e vou estar sempre para você. Eu também quero fazer das suas palavras a minha, porque há tempo eu conheço. E sempre que a gente conhece, conversa, a gente se encontra, bate um papo legal sobre político, sobre qualquer assunto. A gente sempre conversa, concorda ou discorda um do outro, mas sempre nessa maneira de estar ligado à situação do dia a dia, seja ela política, seja ela a questão social. Isso. Vamos já começando aqui, eu já tenho aqui, aqui um histórico da sua pessoa, da sua carreira, por que não dizer assim. Eu queria saber, Luiz Carlos, eu queria que você falasse um pouco, na verdade. Lá quando você começou nessa questão em ser líder comunitário e também presidente da associação. George, tudo na vida, ela tem uma trajetória. E quando você chegar lá na questão política, você sabe por que a pessoa também entrou na questão política. Porque ela inicia um trabalho numa comunidade e ao longo do tempo vai crescendo, aumentando as necessidades da gente buscar espaço para poder querer realizar, resolver as demandas, as coisas da comunidade. Eu iniciei, né, participando, eu sempre participei dos momentos da minha comunidade, né, de toda eu sempre até digo isso, sou feliz por saber que o Distrito de Saúde do Meio, eu contribuí desde o início da formação dele até chegar a distrito. Então, eu iniciei na associação, na questão participando dos movimentos, aí comecei a representar o meu o distrito nos conselhos do município como membro da associação e ao decorrer da minha carreira como membro veio a oportunidade de ser presidente da associação, aonde a gente foi presidente por 2 mandatos. E dentro do mandato da associação, continuei participando dos conselhos do município. Por exemplo, um dos conselhos que eu tive uma trajetória mais extensa foi na assistência social, onde a gente chegou a representar o nosso município e o estado numa micro-regional. A gente chegou aí para Brasília defender as nossas
opiniões, né, as coisas que foram debatidas naquela conferência, defender os pontos que a gente tinha escolhido na conferência. A gente foi para Brasília representar, na época estava sendo votado a lei da LOAS, onde a gente estava lá representando. E aí, voltando, continuei dentro do processo do nosso município, nos conselhos, e como presidente da associação, participei, né, fui presidente, eu passei a representar o distrito de Serrote do Meio por conta do abastecimento d'água. O CISA tinha cadeira, as associações tinham cadeira dentro do conselho do CISA, conselho administrativo, onde eu participava como representante da associação, como presidente, e lá participei de eleição e fui eleito presidente do conselho administrativo do CISA de Itapipoca por 2 mandatos. Né? Então, depois dessa trajetória, voltando para ao nosso distrito e continuando no movimento social, né, a gente viu a necessidade, o Serrote do Meio ficou um tempo, Ricardo Jorge, que foi vereador por 3 mandatos, desistiu e foi para concorrer uma eleição na época para prefeito, né, naquela época, e que foi na época de padre e tal, o Ciro Batista Braga, e naquela época eu ajudei o Ricardo, e Ricardo não conseguiu ter êxito, né, e foi embora para Fortaleza. Serrote do Meio ficou sem essa representação dentro do Legislativo, e a gente ainda ajudou mais uma pessoa a buscar um espaço no Legislativo, mas a gente se sentiu descoberto, né, sem ser ter uma representação. Então veio a necessidade da gente buscar este espaço no Legislativo, que a gente não obteve êxito, mas posso dizer que para a gente ter um resultado positivo, mesmo sem ter conseguido se eleger, a gente teve um resultado positivo, porque continuamos participando dos movimentos, das opiniões do nosso município, né? Luiz Carlos, é uma trajetória realmente que a gente pode dizer que você conseguiu, mas aí você não parou por aí, né? E aí eu queria que você falasse um pouco das eleições de 2016 e 2020 e também o que você aprendeu de uma para outra, porque são 4 anos e se você realmente tiver como foco, você pode se dizer que está mais preparado, né? George, nós nunca, a gente diz, ousa dizer que está preparado, mas nós nunca estamos preparando. A vida, ela nos proporciona cada dia surpresas diferentes. Verdade. Então, essa história que a gente diz, a gente se sente preparado, mas as surpresas do dia a dia, ela mostra que realmente nós nunca vamos estar preparados. Né? 2016, quando eu participei a primeira vez, eu usava muito o termo, e as pessoas às vezes, Luiz Carlos, né, a primeira vez, não está preparado e tal, mas tinha uma votação muito boa, né, uma votação expressiva. Fomos para o segundo, né, para a segunda tentativa, que foi 2020. E 2020 eu achei que também estaria mais preparado e também tinha uma oportunidade de mostrar o meu potencial como representante dentro do município, porque naquele período que eu me preparava para a eleição seguinte, a gente esteve ao lado de uma gestão e a gente conseguiu muitas coisas, né, benefícios, obras para a nossa comunidade. E a gente vendo por esse lado, acharia realmente que estava preparado. Mas para a população, a gente nunca vai entender o que é preparado para a população. Você se acha que está preparado, mas quem faz o julgamento é a população, mesmo que às vezes julgue de forma errada, mas a gente... O que é que a gente pode fazer? Tem que respeitar, né? Certeza. E, Luiz Carlos, aproveitando que você falou nessa questão do Serrote do Meio, sobre esses benefícios que tiveram, eu queria falar, que você falasse também um pouco do seu amor por sua localidade, por Serrote do Meio. Jorge, eu costumo dizer para as pessoas chamar o Serrote do Meio a capital do mundo. E eu gosto do meu lugar. Na verdade, eu gosto do interior, né? Eu nasci e me criei no interior, tive a oportunidade de conhecer outros locais, outros estados, mas eu nunca perdi o foco e nunca perdi o amor pela minha terra, pelo meu município, pela minha região, onde eu nasci e defendo, vou defender sempre. É um lugar bom, pacato, onde a gente tem a oportunidade de conviver no dia a dia com as pessoas. E na cidade grande, eu tive a oportunidade também na cidade grande, mas é muito diferente do interior. Então, eu gosto do interior, vou defender sempre o interior, mesmo sabendo que
o interior ele tem uma dificuldade maior, porque a sede ele sofre as suas consequências, mas o interior ainda é difícil, ainda mais por questão do acesso, a distância. Então, eu defendo o meu lugar e vou sempre defender o distrito. Eu sempre vou falar isso, né? As oportunidades que eu tive dentro de associação, dentro de conselho, eu sempre falei em defesa do distrito, em defesa do município, porque para o distrito ter um atendimento de qualidade, é necessário que o município tenha também a sua qualidade, para que ela atinja as regiões do distrito. Então é preciso que a gente trabalhe a questão da sede do município. Eu fiz isso dentro dos conselhos, a gente sempre defendia exatamente a sustentabilidade, né? A sustentabilidade, que é um dos conselhos onde eu também fiz parte do CMDS. Eu lembro na época do CMDS, a comunidade ela participava mais intensamente da vida do município, através dos conselhos. Por exemplo, você determinava algum tipo de ação dentro do município, o gestor pleitear algum tipo de situação e levava para o conselho, para que o conselho tivesse conhecimento, votasse e tal. Então, tinha uma integração. Então, diálogo, né? Existe uma oportunidade do município, do distrito ter conhecimento do que está acontecendo e participar das decisões. Com certeza. Eu acho que isso é muito importante. Eu queria aproveitar aqui, gente, só dar aqui uma parada aqui, o Luiz Carlos tomar uma água, e eu queria falar aqui dos nossos patrocinadores. São essas empresas, sabe, Luiz Carlos, que vem ajudando desde o começo aqui do nosso trabalho e já vem rendendo frutos. Eu queria agradecer a Essencial Sapataria, Farmácia São Joaquim, Distribuidora Rema, Água Mineral Litoral, que é a que a gente está consumindo aqui. Obrigado, meu amigo Marcelo, e também Mercantil Van, por dar apoio nesse nosso começo de trabalho, nessa rodada de entrevista que a gente vai ter aí durante as terças-feiras e quintas-feiras. E queria falar de Nova Livraria, nós vamos fazer um sorteio mais bacana aí de um kit escolar. Obrigado, meu amigo Thiago Lopes. Casas Rochas, Loja Italo Céu, Mercantil Uvan, como eu falei anteriormente, Montenegro Construções, nossa amiga Edgar Martins, Ótica Gomes, Ribeiro Peças, 33 anos do mercado de autopeças e também gases medicinais. Center Plástico, Casas das Frutas, Espaço do Chef Pizzaria, Doutora Bianca Ribeiro, Odontologia Integrada e também Laboratório Larvas. Aí, Luiz Carlos, a gente vai seguindo aqui em frente e eu queria falar um pouco também agora de esporte. Eu tenho aqui na minha memória, sem dúvida nenhuma, do maior campeonato que eu já presenciei. Amigos do Esporte era o nome desse campeonato e foi um sucesso na sua edição. Foi realmente na economia, deu alavancada, muitos times. Eu queria que você falasse um pouco do campeonato que aconteceu lá em Serrote do Meio, Amigos do Esporte. Pronto, Jorge. Nossa família, ela é amante do futebol, né? E não é só da família que eu digo, do meu pai, da minha família biológica, não. Mas de toda a família, de um modo geral, né? Para tu ter uma ideia, o campo do Serrote do Meio, ele tem quase 100 anos, né? Com o meu tio, que foi um dos primeiro que iniciou a história do campeão do campo, do Serrote do Meio, já falecido. Se ele tivesse vivo hoje, ele tinha mais de 100 anos já. Então, e veio de lá para cá. E eu participei, né, como também passei um tempo à frente da equipe do Serrote do Meio Alto Esporte, junto com o João Ferreira, que é um senhor de 80 e, se não me engano, 82 anos, completou agora dia 21, e ainda continua participando, está ali perto e tudo. E eu tive a oportunidade de estar com ele, fazendo parte desse time, por muito tempo. E era quem trazia, na época, em concordação com ele, trazia o time para participar do campeonato daqui do Itapajé. Onde o Serrote do Meio fez grandes partidas e representou muito bem a região. E o Serrote do Meio, ele tem um histórico muito interessante. Profissionais, né, saíram do Serrote do Meio, do amador, passaram a ser profissionais, tem toda uma história. Então eu tinha um desejo de, por a gente participar de várias competições, em alguns momentos se chateia dentro das competições, eu tinha desejo de realizar a competição e a gente trabalhou essa possibilidade e deu certo, graças a Deus, e tivemos muito sucesso. Foi 6 anos de muito sucesso, a gente fez a 6ª edição, né? Chegou o momento da gente ter 34 equipes, sempre fiz um campeonato aberto, onde 8 municípios participavam, e realmente ela mexeu com a economia, porque a gente discutindo em reuniões de associação,
a gente também questionava muito a questão de emprego e renda, né? A questão da renda. Então eu descobri que era um meio também de trazer a renda para aquela localidade. E ela gera uma renda e circula não só no distrito, mas também no município, porque quem vendia lá pegava no município. Então foi 6 anos, né? Aí veio a pandemia, onde a gente não deu mais sequência por questão da pandemia. E eu sou muito cobrado, né? Agora, pouco tempo ali no posto, a pessoa me cobrava. As pessoas me cobram direto a questão do campeonato, tanto dono de equipes, como também a torcida, pessoas que é para torcer. Então, fazer futebol não é fácil, muito difícil por questões financeiras. E no amador não tem recurso próprio, né? No amador não existe recurso, você tem que buscar parceria. E o futebol, o time amador, a condição é pouca também para investir. Então é difícil, não é fácil, mas realmente você falou algo muito importante, ele mexeu com a economia, né? Se você vê no Serrote do Meio, você passa de lado, olha para o campo e vê uma certa tristeza, aquelas barracas tudo destiorado. Luiz Carlos, mas aproveitando, falando nesse assunto, esporte, eu queria saber se vai ter a possibilidade de outras edições do Amigo do Esporte. Quero saber também se aquela edição lá, que foi a sucesso, foi o up do esporte amador, pode existir a possibilidade de ter uma maior ainda. Hoje, você nunca pode descartar a possibilidade de fazer o que é bom. O que é bom, você tem tempo de se projetar para que venha a acontecer. O Campeonato Amigos do Esporte, ele está passando, né, passou por este intervalo, mas o desejo existe dele acontecer, não só o meu, mas também de pessoas que trabalharam comigo na última edição. E a gente tem que buscar uma maneira de como resolver algumas situações que tem dentro dessa competição. Por exemplo, o espaço, né, porque hoje... o campo a qual a gente realiza essa competição, uma das pessoas, né, que é dono do espaço lá do campo, do terreno, que quis exigir um pagamento pelo tempo que teve usando para o campeonato, e como você não tem recurso próprio, você não pode pensar em tá trabalhando dessa forma. Então, existe o desejo, e eu acho que é necessário que isso aconteça, porque é algo que está mexendo com a economia, né? Tá de uma ajudando, localidade. Né? E outra coisa, esporte é vida. Nós não podemos deixar de praticar esporte. E aí, aproveitando a oportunidade de falar em esporte, hoje eu, como funcionário público, sou responsável pelo funcionamento da quadra lá do Serrote do Meio, né? Que é uma quadra coberta, onde tem um funcionamento de segunda a sexta. Eu fico feliz, né, em ver aquela população ali, tanto do jovem, né, porque lá tem... começa segunda-feira, tem o espaço, o horário dos veteranos, depois entra a parte feminina, e terça-feira tem escolinha de criança. Então existe todo um trabalho que acontece dentro da quadra esportiva do Serrote do Meio hoje, que muito me alegra em saber que eu estou ali prestando um serviço para aquela comunidade, para o município, e também ter a certeza que também contribuí para aquele equipamento ali estivesse hoje na condição que está. Isso é gratificante. E o esporte é isso. Vamos chegar lá dessa parte aí, viu? Não se preocupe não, que nós já bolamos aqui já todo o material prontinho e você não vai se safar de responder sobre essa questão, não. Luiz Carlos, mas eu acho que a gente sempre está aqui com a quantidade de internautas positiva, até mesmo pelo horário, né? É um horário que existem outros canais aí que já estão rodando, mas o nosso objetivo é que fique registrado. E essa conversa vai ficar aqui no Facebook salva para os nossos filhos, para os nossos netos acompanhar. E a gente vai ter esse panorama da política já no seu ponto de vista, na sua fala. Eu queria aproveitar aqui, Luiz Carlos, e falar. Agora vai esquentar um pouco a nossa conversa. É bom. Eu sei que você gosta também. Nós não temos nenhum problema, não. Mas eu queria saber, o Luiz Carlos, voltando aí para a eleição de 2016 a 2020. Eu queria saber como foi a sua participação na gestão do ex-prefeito Dimas Cruz. Olha, George, a minha participação, eu acredito que não foi diferente das demais que a qual eu participei. Foi diferente por sim, porque na última gestão, que é a do Dr. Dimas, a gente conseguiu êxito e realizar sonhos dentro da comunidade que há muitos anos estava parado, né? E a gente conseguiu realizar essa situação aí, esses sonhos que a turma tinha, a gente conseguiu realizar através. Então, eu me sinto satisfeito porque
em ter ajudado, ter elegido ele e participar, ter feito parte dessa gestão. E qualquer uma gestão que eu tenha espaço a participar, eu vou atuar como eu sempre atuei. Eu sou um cara muito cobrador. O doutor dizia, eu disse que eu era igual a Mutuca Preta. Mas é porque o desejo de ver as coisas acontecer é tão grande que às vezes a gente se chateia com determinadas coisas, porque as pessoas têm que entender, não é porque a gente seja chato, é o desejo de saciar a sede, como se diz. Tem algo que está muito tempo parado, né? E você, com o desejo de fazer e ver acontecer, às vezes a gente termina cobrando demais, né? E eu sempre fui assim. Eu gosto de passar por chato, nesse sentido. E outra coisa, eu gosto muito de cobrar de quem está perto de mim, né? Naquele momento eu estava perto do doutor e a gente tinha elegido ele e tinha a oportunidade de estar perto, então eu tinha todo o tava à vontade para pedir, cobrar. E agradeço, eu não tenho nenhuma uma restrição em dizer em público, em qualquer situação, que eu agradeço a ele pela a oportunidade e por o que ele fez pelo meu distrito, né? O que foi feito lá foi muito bom e está servindo para a comunidade. E o que a gente torce é que os que vêm depois, eles dê continuidade naquilo que acontece, que já existe. Porque eu acredito, eu vejo nessa forma. Você tem que aproveitar o que é de bom, o que tem de bom. Com certeza. Né? Então, para mim, foi positivo nesse ponto, foi muito positivo. Por eu não ter me elegido, lógico que se eu tivesse me elegido, eu poderia ter contribuído mais, né, com a minha localidade. Mas não me elegi, mas tive um prefeito que foi eleito e ele retribuiu, né, à altura da qual eu também defendi ele. Eu queria aproveitar, Luiz Carlos, eu tenho essa pergunta um pouco mais adiante, mas eu queria saber aqui, já que a gente falou nessa questão de não foi eleito, mas contribuiu, mas assim, Luiz Carlos, o que você atribui ao Serrote do Meio, né, essa localidade, ter conseguido, a única que conseguiu dar uma urnas positivas ao ex-prefeito? O que foi gratidão? Você acha que realmente a população de lá reconheceu essas obras que nós vamos falar já já? O que você atribui a esses números positivos nas urnas lá do Serrote do Meio? George, eu atribuo a minha dedicação de quando eu estou ao lado de alguém. Quando eu me proponho a caminhar com você, eu não caminho até a metade do caminho, não. Eu vou até o final. Então, eu atribuo essa situação. Eu fui um cara que, do início ao fim, eu estive perto da gestão, estive cobrando, e quando foi na hora de ir para o pleito eleitoral, eu dei o melhor de mim para que a gente conseguisse esse objetivo, né? E eu acho que não seria justo, seria injusto da minha parte, eu não ter defendido, ter vestido a camisa para defender aquele que confiou a levar aqueles benefícios. Então, eu acho que a pessoa tem que ser dessa forma, né? No momento a qual você está com alguém, você tem que estar e estar de corpo e alma, como diz o ditado. Uhum. Né? Eu na política, em qualquer situação, no campeonato Amigos do Esporte, voltando um pouquinho, só usando o campeonato para te dizer assim, olha, eu no campeonato Amigos do Esporte, ele aconteceu, mas eu dava o melhor de mim também. Não, fazia tudo, a minha família testemunha disso, porque eu às vezes era repreendido de certa situação da minha esposa, dos meus filhos, por me doar, né? Terminava o campeonato por muitas vezes e aconteceu aquela, de repente sentia aquela quentura no corpo, eu disse, meu Deus, não tô legal. Aí fazia um check-up pra ver, era só ansiedade, né? Terminava o campeonato, tudo aquilo ia embora. Então quando eu tô trabalhando com algo, eu faço de tudo pra dar o melhor de mim, pra mim... é aprovar positivamente. Se eu vou até dar um exemplo aqui. Na época que o Ciro foi prefeito, eu fiquei responsável pelo um ProJove, um coletivo, lá no Serrote do Meio. E fiquei muito feliz porque no encerramento daquele programa, o Serrote do Meio foi um dos grupos de destaque dentro do município. Reflexo de dedicação, né? Exatamente. E naquela época eu não estava com o Ciro, eu era adversário. Muitas pessoas às vezes questionavam por eu usar o transporte e vir e tal. Eu disse, não, mas é meu nome que está em jogo. Então tudo aquilo que você vai fazer, eu acho que você tem que fazer com dedicação. Ou então não entre para fazer. Eu acho que é por aí. Então é esse eu vejo. E a positividade naquele momento foi exatamente a minha dedicação. E lógico,
o que a gente conseguiu em benefício para
por muito tempo e vem trabalhando junto, né? Ele sempre gosta de estar envolvido no meio social, em associações. Hoje, inclusive, hoje é o presidente da Associação dos Rotos do Meio. Então, na época que ele foi candidato a prefeito, depois de 3 mandatos de vereador, foi candidato, eu apoiei, ajudei ele. E, então, é uma amizade verdadeira. Eu acredito na nossa amizade. Muito bem. E, indo aqui adiante, eu queria que você falasse um pouco também da sua atuação... Não, essa aqui, perdão, é aqui. Passagem molhada, posto de saúde, ginásio poliesportivo de Serrote do Meio. Eu queria que você falasse um pouco dessas 3 obras aí do Serrote do Meio. Pronto, Jorge, a gente iniciando, que foi um dos primeiros, foi a questão do posto de saúde. Então, por que que eu fico feliz em saber que eu contribuí? Naquele momento, quando a gente recebeu a boa notícia que realmente a gente ia ter a reforma do posto, uma das coisas que eu procurei logo me preocupar foi exatamente com atendimento. Então, naquele momento, nós ficamos preocupados com isso, e para não gerar despesa para o município, a gente conseguiu uma casa, minha irmã tinha uma casa desocupada, eu pedi a casa para que o atendimento ficasse lá sendo atendido, e isso não gerou ônus para o município. Então, aí a minha participação como representante, ou representante, eu acho que tem que ter esse pensamento de contribuir também nesses momentos, né? Porque no momento que tu está recebendo o benefício, você também tem que fazer com que quem está fazendo se sinta feliz de estar construindo lá. Acolhido também. Né? Sempre acolhido. Então, a gente fez fez este feito, correu atrás, conseguiu uma casa e o atendimento não parou. E aconteceu, e graças a Deus está lá uma beleza. Foi não só uma simples reforma, foi uma ampliação, porque a gente conseguiu mais uma sala, ampliação na chegada do atendimento, mais 2 banheiros. Então, foi uma reforma, mas foi uma ampliação do posto de saúde de Serrote do Meio. Depois veio a questão da escola, né? Que também era um sonho. Muitos professores que hoje já tem professor lá já aposentada, mas era um sonho de ver aquela escola, tinha tido uma reforma na época da gestão do Padre Marcos, ele tinha feito uma reforma. E aí a gente agora, nessa última gestão, a gente conseguiu uma reforma com a ampliação, né? O Serrote do Meio, hoje a escola do Serrote do Meio está lá, são 3 salas novas, né? Cantina com a ampliada. Então, está uma coisa linda. E veio junto com toda essa reforma, ainda veio de quebra galho a questão da coberta da quadra, que era outro sonho da comunidade, né? E como bem falei, hoje está lá esse equipamento servindo, eu fico feliz demais. Toda noite eu estou lá, né? Porque eu sou responsável pelo funcionamento, toda noite eu estou lá abrindo para que aquela comunidade, né? Os vizinhos, Paraíso, Salito, né? Eu acho muito feliz, fico feliz de ver aquilo ali funcionando da forma que está. E saber que isso ali está tirando aquela juventude da ociosidade, né? Porque você tem que pensar nisso. Hoje, né, eu lamento, né, aqui o que aconteceu, inclusive foi um jovem que trabalhou comigo, esteve comigo na campanha, me ajudou bastante e, infelizmente, tirou sua própria vida. A gente ficou muito triste, o Serrote do Meio hoje está de luto, a gente vivendo esse momento de tristeza, filho do Arlão, uma pessoa, meu amigo, parceiro. E é isso que a gente tem que se preocupar, em equipamentos que fique, funcione, não fazer simplesmente para fazer, mas que funcione para poder exatamente a gente amparar essa juventude que precisa. Nossa juventude, ela está passando pelo momento difícil, né? Nós que chamamos já cabeção, como diz o ditado, que já somos mais maduros, a gente tem facilidade, às vezes, de se sobressair diante de alguma situação, mas a nossa juventude, ela ainda está vivendo um momento de experiência. Nem todos aguentam, e a pressão hoje no mundo que vivemos, no nosso país, estamos vivendo um momento de pressão. Depois vem uma pandemia dessa que acaba de matar o que já está quase que morto. Então nós temos que ter muito cuidado com a nossa juventude. A gente sempre diz assim, a juventude é o futuro do nosso país. Mas se nós não cuidarmos dessa juventude, nós podemos ter situações desagradáveis, né? E não é só culpar a juventude que não quer nada, não. Nós precisamos, nós que somos mais maduro e tem outras experiências, é oferecer os espaços, por exemplo. Serrote do Meio hoje tem espaço onde a juventude de noite se encontra, estão se interagindo. É muito louvável o que está acontecendo, os meios de comunicação com a rede social, onde a gente
estamos aqui, e aí em outros países estão acompanhando esse trabalho, isso é legal. É, mas nós precisamos ter cuidado que também, neste mesmo veículo que leva a informação, ela também, ele nos proporciona situações que leva a juventude a viver um mundo de ilusão, né? Com certeza. E eu acho que esse equipamento, ele precisa ter e acontecer para que nós possamos abraçar a nossa juventude. Porque senão tem outro problema sério. Nós que estamos amadurecendo, vamos estar velhos daqui a um dia, nós precisamos dessa juventude. E nós precisamos de uma juventude sadia. Para que elas possam olhar e ver nós como exemplo. Não tem antipatia. Que a nossa juventude não possa ter antipatia. Usar um pouco do que a gente possa deixar para elas, né? Exatamente. Para que nós, lá na nossa melhor idade, né? Que é a terceira idade, para ser melhor idade, a juventude veja nós como exemplo e esteja lá exatamente mostrando, assim, ali eu me inspiro naquela pessoa ali. Mas, porque se nós não tivermos cuidado, pode ser o contrário. A nossa juventude lá no final, ele pode ter antipatia, raiva, né? Pelo idoso. É verdade. E nós somos responsáveis por isso. E nós temos que começar da nossa casa. Cuidado com nossos filhos, com netos, sobrinhos. Né? Nós temos que procurar ter uns olhos clínicos para o que acontece no dia a dia da nossa juventude. Verdade. Né? E a gente tem mais assuntos para se falar. Agora nós vamos só para um rápido intervalo. É o tempo que a gente toma um cafezinho, uma água, e a gente volta falando de muito mais assunto. Agora a gente vai entrar na questão hídrica, que é aí uma crise depois de pegar uma quadra invernosa não muito boa. A gente vai falar um pouco já depois dos nossos comerciais. Tranquilo. Marque já sua avaliação através do WhatsApp 85992412992. Rua Dom Aureliano Matos, centro de Itapajé, ao lado da Igreja Matriz. Farmácia São Joaquim é sinônimo de qualidade, garantia e segurança. Além de medicamentos com os menores preços, aqui você conta com atendimento especializado. Por isso, não esqueça, pensou em medicamentos? Pensou Farmácia São Joaquim. Largo Major João Ribeiro, no centro de Itapajé. Pedidos 99181-3180. Farmácia São Joaquim, servindo bem para servir sempre. Organização Júnior Castro. Distribuidora Rema, distribuidor exclusivo Água Mineral Litoral. Fica localizado na Avenida Juvenal Barreto, centro de Itapajé. Tela entrega 992269462. Lembrando, funciona de 7 da manhã ao meio-dia, uma leve pausa para o almoço, e de 13 horas até as 18 horas atendemos tela entrega. A organização é do meu amigo Marcelo. Atender a família brasileira com benefícios que auxiliam na sua saúde. Venha conhecer a Água Litoral. Oferecemos um controle de higiene e cumprindo todas as normas. O consumidor tem essa garantia ao ver o selo fiscal que pode ser encontrado em cada garrafão. Beber Água Litoral é um benefício diário que você proporciona ao seu corpo. Água Litoral. Saúde que vem da fonte. Ótica Gomes. São duas lojas para melhor atender. Matriz, Itapajé, Travessa Augusto de Castro, número 47, centro de Itapajé. Fones de contato 3346-1367 e o 859-9212-5522. Filial em Iralsuba, Avenida Paulo Bastos, número 1127, no centro da cidade. Dois números de telefone para lhe atender: 883-635-1618 e 889-9464-7914. A organização é do Hilton Gomes. Em Itapajé, atendimento quarta e sábado com os melhores oftalmologistas do Nordeste.
Casas, Rocha, Móveis e Eletros, variedade, tudo pra você. Tem preço, tem economia, vem pra Casas, Rocha. A loja das grandes promoções, tem sempre a novidade pra você. Vem, vem, vem pra Casas, Rocha, aqui tem sempre o melhor pra você. Casas Rocha. Montenegro Construções. Faz seu projeto, acompanha sua obra de reforma ou construção, do início ao fim. Organização Engenheiro Civil Edgar Martins. Contato 85992004774. Projetos, regularização de obra, reformas, tudo isso a Montenegro Construções faz. Já estamos de volta, né, gente? Já estamos de volta aqui com o nosso bate-papo, nossa conversa, e o banho é os bastidores, né? É melhor. Com certeza. Vamos seguindo aqui em frente. Eu estou com o Luiz Carlos do Serrote Tumê, esse cara que eu tenho um apreço de verdade. É uma pessoa de bem, realmente uma pessoa que consegue conquistar as pessoas com seu jeito todo simpático e o jeito também de encarar as situações. Eu queria só reforçar aqui com quem é nosso patrocinador, que apoia, sabe, Luiz Carlos, é tão importante essas empresas onde eu tenho muita sorte. Graças a Deus, eu acredito que a amizade é o que eu sempre digo, faça amizade porque vale a pena, é melhor do que dinheiro, realmente. Lógico, Essencial Sapataria, Farmácia São Joaquim, Distribuidora Rema, Água Mineral Litoral, Nova Livraria, Bike Motos, Casas Rochas, Ítalo Céu. A Ítalo Céu também tem trabalho com o serviço de manutenção de smartphones, o melhor de Itapajé. Mercantil Uvan, Montenegro Construções, nossa amiga Edgar Martins, Ótica Gomes, nosso amigo Hilton Gomes, Ribeiro Peças, Center Plast, Casa das Frutas, Espaço do Chef. Luiz Carlos, só para você entender, na Casa das Frutas, frutas novinhas, segunda, quinta e sábado, viu? É praticamente a semana toda, nosso amigo Júnior e a Fernanda. Espaço do Chef Pizzaria, nosso amigo Maicon e Ana Flávia, doutora Bianca Ribeiro, Odontologia Integrada e Laboratório Larvas aqui do município de Itapajé. Vamos seguir aqui a nossa conversa, que ainda tem muita coisa boa para a gente conversar aqui, para a gente deixar o itapajense informado e a gente também ficar informado de muita coisa aqui com o nosso amigo Luiz Carlos do Serrote do Meio, essa liderança política de verdade, com a sua essência. Uma pessoa que sempre é muito dedicado ao seu, ali quem mora no Serrote do Meio, também aos itapajenses. Mas vamos seguindo aqui e vai esquentar um pouco a nossa conversa. Eu queria que a gente conversasse um pouco sobre a questão hídrica do município.
onde a gente vai vivenciando localidade de Bombas, foi a primeira a entrar aí nas redes sociais, e aí a sua associação começou a cobrar, e também Riacho Fresco, sobre essa crise hídrica que a gente vai vivenciando. Também teve Salita agora recentemente, até foi a Lucila que esteve lá, fez uma reportagem bacaníssima, e aí apareceu água pelo Salita, né, Luiz Carlos? É, com certeza. Inclusive, tem um... Doutora Bianca Ribeiro. Lá no Salita, né, que a gente conseguiu há um certo tempo, e agora também nessa gestão anterior que aconteceu aí, que passou aí do doutor, a gente conseguiu deixar ligado aquele poço. Agora lá estão com um problema, o George quebrou a caixa, né, o reservatório, e isso tem dificultado. E ultimamente, realmente, a questão hídrica está causando um dano na população, não só do nosso município, mas a gente que acompanha redes sociais, jornal, praticamente quase o estado do Ceará, né, e outros estados. E uma das coisas, o George, essa questão hídrica, ela vem de muito tempo, eu acho que é falta de planejamento, né? Se você for ver de um certo tempo, não é da agora, a nossa região podia ter outro reservatório maior. Por exemplo, Salitre. Salitre já poderia ter um reservatório, né? Aí, as bombas, ela enfrenta esse problema, né, de hoje. Eu lembro quando o Baixinho era presidente da associação, ele já sofria com o problema das bombas. E aí, aquela história, o brasileiro só fecha a porta quando se acha roubado, né? Então, eu acho que é falta de planejamento. Eu não estou aqui culpando A ou B, mas é um planejamento de um modo geral. Veja bem, o nosso próprio município, que é um lugar que tem água, a gente acompanha no dia a dia problema d'água no nosso município. E aí Só lhe cortando aí, Soledade, agora recentemente, a vereadora Gláucia Araújo, ela falou na tribuna por duas vezes, e uma entrevista aqui também para a gente do blog Papo Reto, sobre a questão hídrica. Para você ver, Serra, né? Pronto, então, Serra, um problema sério. Por isso que eu digo que é um problema sério, porque quinta-feira eu estive no Camará. Estive lá no Val, ontem, batendo papo, e o Val, eu procurando, ele trabalha com canteiro e não está mais trabalhando por falta d'água. A água só tem para o consumo humano ali. Então, é um caso. Só abrindo aqui um parênteses, mas você roda muito mesmo, né? Rapaz, agora recente, um dia, pouco tempo atrás, eu estive com o Val, no, fazendo uma visita, um amigo da gente, lá no Jardim da Baixa Grande. Eu acho que, assim, a política, ela nos proporciona muitas coisas boas, amizades. E eu gosto muito de preservar as amizades, independente de política ou não. Passa a política, as amizades continuam, e eu mantenho contato com meus amigos, né? Seja ele que foi adversário ou é a situação, não importa. Eu respeito muito a questão da amizade. Eu acho que isso aí ele tem que estar em primeiro lugar. Então, eu tive quinta-feira no Camará, e lá também já existe um racionamento de água, né, das pessoas de Camará, né, pessoas que produtor tipo ele, o Val. Então, esse problema não é da agora. Solidade também, né? Agora, se eu te ver lá na época, CMDS, há muitos anos atrás, a gente participando de reuniões, essa história, a gente já falava e debatia sobre... Eu participei da bacia do Vale do Curu, né? Eu já participei desse movimento, e essa preocupação não é da agora. Agora, só que tem hora... Tem um invernozinho melhor, a turma adormece o debate, não mexe com ele, e depois, quando o problema chega de novo à tona, eles reativam toda a situação. Então, eu acredito que, para as coisas acontecer, não é preciso você esperar o pior momento, não. No melhor momento que você estiver vivendo, é que você tem que trabalhar, porque você vai ter condição de trabalhar olhando para o futuro. Como estava falando, Itapajé, você vê esse problema de água, você tendo água no açude. Agora, está com quantos anos que o açude foi feito? Né? Cadê o projeto para buscar a drutora? Então, se a própria sede tem problema tendo água, imagine a zona rural. Né? Então, eu vejo isso, e eu não falo só dos governantes a nível de município, mas também da questão do Estado. Há muito tempo atrás, aí, na época de frente de serviço, a turma fazia cada coisa que hoje vive tudo aí, nunca funcionou, nem funciona, aonde poderia nós ter mais reservatório d'água, açudes mais grandes, para poder toda a água que cai vai embora para o mar.
Nós não temos reservatório. Não tem perda total, né? Não dá. Então, interessante que cada uma região, por exemplo, Serrote do Meio, Salitre, Pé da Serra da Santana, ali, se fosse uma, tivesse um reservatório grande, você tinha, por exemplo, Serrote do Meio. Serrote do Meio, nós hoje tem água porque tem um açude, um reservatório. A resposta está onde? A resposta está estampada no rosto de cada um. Precisa que você doutora queira Bianca executar Ribeiro, aqui. E realmente resolve o problema. De excelência ao seu alcance. Né? Rua do Aureliano Matos, número 1935. Centro de Itapajé. Contato 992-41-2992. Marque já sua avaliação através do WhatsApp 85992412992. Rua do Aureliano Matos, Centro de Itapajé, ao lado da Igreja Matriz. Farmácia São Joaquim é sinônimo de qualidade, garantia e segurança. Além de medicamentos com os menores preços, aqui você conta com atendimento especializado. Por isso, não esqueça, pensou em medicamentos? Pensou Farmácia São Joaquim. Largo Major João Ribeiro, no centro de Itapajé. Pedidos 99181-3180. Farmácia São Joaquim, servindo bem para servir sempre. Organização Júnior Castro. Doutora Bianca Ribeiro, odontologia de excelência ao seu alcance. Rua do Aureliano Matos, número 1935, Centro de Itapajé. Contato 992-41-2992. Marque já sua avaliação através do WhatsApp 85992412992. Rua do Aureliano Matos, Centro de Itapajé, ao lado da Igreja Matriz. Farmácia São Joaquim é sinônimo de qualidade, garantia e segurança. Além de medicamentos com os menores preços, aqui você conta com atendimento especializado. Por isso, não esqueça, pensou em medicamentos? Pensou Farmácia São Joaquim. Largo Major João Ribeiro, no centro de Itapajé. Pedidos 99181-3180. Farmácia São Joaquim, servindo bem para servir sempre. Organização Júnior Castro. Distribuidora Rema, distribuidor exclusivo Água Mineral Litoral. Fica localizado na Avenida Juvenal Barreto, centro de Itapajé. Doutora Bianca Ribeiro, odontologia de excelência ao seu alcance. Rua do Aureliano Matos, número 1935, Centro de Itapajé. Contato 992-41-2992. Marque já sua avaliação através do WhatsApp 85992412992. Rua do Aureliano Matos, Centro de Itapajé, ao lado da Igreja Matriz. Farmácia São Joaquim é sinônimo de qualidade. Ótica Gomes. São duas do almoço e de 13 horas até as 10. Pensou Farmácia São Joaquim. Largo Major João Ribeiro, no centro de Itapajé. Pedidos 99181-3180. Farmácia São Joaquim, servindo bem para servir sempre. Organização Júnior Castro.
Distribuidora Rema, distribuidor exclusivo Água Mineral Litoral. Fica localizado na Avenida Juvenal Barreto, centro de Itapajé. Tela entrega 992269462. Lembrando, funciona de 7 da manhã ao meio-dia, uma leve pausa para o almoço, e de 13 horas até as 18 horas atendemos tela entrega. A organização é do meu amigo Marcelo. Atender a família brasileira com benefícios que auxiliam na sua saúde. Venha conhecer a Água Litoral. Oferecemos um controle de higiene e cumprindo todas as normas. O consumidor tem essa garantia ao ver o selo fiscal que pode ser encontrado em cada garrafão. Beber água... Doutora Bianca Ribeiro, odontologia de excelência ao seu alcance. Rua Dom Aureliano Matos, número 1935, centro de Itapajé. Contato 992-41-2992. Marque já sua avaliação através do WhatsApp 859-9241-2992. Rua Dom Aureliano Matos, centro de Itapajé, ao lado da Igreja Matriz. Farmácia São Joaquim é sinônimo de qualidade, garantia e segurança. Além de medicamentos com os menores preços, aqui você conta com atendimento especializado. Por isso, não esqueça, pensou em medicamentos? Pensou Farmácia São Joaquim. Largo Major João Ribeiro, no centro de Itapajé. Não aconteceu. A prefeita, ela... Ela recebeu, veio de uma situação difícil, né? Essa pandemia mexeu com tudo. Mas nós não podemos parar diante de um problema achando que ele não tem condição de ser resolvido. Então, quando você, com coragem e perseverança, você é capaz de superar coisas que a gente mesmo se surpreende com a gente mesmo. Né? A gente se surpreende com a gente mesmo. Então, no momento, não vejo, não tenho como apontar ainda nada ainda de positivo, né? Eu só vejo que algo poderia já ter sido feito. E espero que ela tenha ainda muitos anos, muito tempo, né? Tem 3 anos ainda de mandato. Tem muito tempo para repensar em algumas decisões. E o que eu vejo é isso. Ainda tem muito o que ser feito, coisas que poderiam ser feitas, não foi feito. Mas como positivo eu ainda não posso dar um diagnóstico, não. Eu esperar mais fechar pelo menos um ano, né? Nos casos, o que é que você acha que poderia já ter andado mais? O que, é que você acha que já poderia ter andado mais? George, eu estou sentindo falta de sintonia entre a questão do seu secretário, do seu grupo gestor. Eu acho que falta sintonia, não entrar em sintonia. Eu não sei porquê. Né? Eu acredito que nós temos exemplo bem vizinho, né? O
de Tejutsuoka, que o Tejutsuoka também lá viveu essa mesma pandemia, né? E ele conseguiu montar um grupo que está conseguindo se sobressair diante das dificuldades. Então, se lá está dando certo, aqui também pode dar. Então, errar é humano. Agora, você não pode permanecer no erro. Então, quando você erra e reconhece e tenta acertar, a gente parabeniza. Agora, se você continuar no erro, não tem como parabenizar, né? Por isso que eu digo, ainda tem jeito, ainda tem tempo. Eu acho que as coisas podem mudar de uma hora para outra, mas para isso é preciso que o núcleo gestor ele esteja em sintonia um com o outro para que as coisas aconteçam. Né? Se ficar medindo força, um puxa para um lado, um puxa para o outro, as coisas não irão acontecer e quem vai pagar é a população. Muito bem, tá aí Luiz Carlos Serrote do Meio, e para a gente aqui já numa reta final, mais de uma hora de programa, mas com muitos assuntos, muito mais conversa para a gente ir para a nossa reta final. Você pode fazer um rápido panorama de Itapajé, Tejutsuoka e Irauçuba, como assim você falou antes? Olha, George, hoje a Irauçuba a gente acompanha pelas redes sociais e Tejutsuoka a gente está mais próximo, né? Mas por o que a gente pode acompanhar e observar, o Irauçuba, hoje a gente, ela já vem de um processo mais longo, né? Uhum. E então a gente pode ver que ele leva vantagem de certa forma. Mas Tejutsuoka, por ser um recente, eu acho que Tejutsuoka deu um passo, está dando um passo muito grande. Até que eu tenho dito isso, né? Um gestor novo, um momento muito, agora é um momento voltado muito para a juventude. Eu continuo, sempre digo que se continuar nessa situação, da forma que está indo o Tejutsuoka, e o prefeito Tejutsuoka, o Britinho, ele vai servir de exemplo para os municípios vizinhos. Né? Lógico que ele não vai continuar, ele não vai conseguir, nós temos que ter essa ótica, ele não vai conseguir levar os 4 anos nessa carreira que está, né? Nesse impulso que está. Vai ter um momento que ele vai dar uma diminuída, até porque é cansativo. Faz parte do faz ritmo. Parte, né? Do ritmo, né? Mas eu acho que aqui deveria já ter dado uma acelerada melhor, né? Maior, até porque o nosso município ele é maior, ele tem mais vantagem em diversos aspectos. Então eu acho que Tejutsuoka hoje é um dos municípios vizinhos, é um dos municípios que tem mostrado mais desempenho dentro destes 10 anos. 10 meses. 10 meses, né? Dentro destes 10 meses. Luiz Carlos, e o que você acha? Você está se preparando para 2024? Com certeza, eu estou aqui trabalhando e com certeza vamos estar em avaliação. Quer dizer que tá, já é uma deixa para... É porque assim, já política, ou se você gosta da política, ou tu vive ela ou sai do meio. Eu vivo política 24 horas, gosto de conversar, ligo para os amigos, a gente vive isso. E é como eu disse, eu tenho um projeto para... Eu quero mostrar o meu potencial dentro do meu município. Né? Uhum. E para isso é preciso que você seja avaliado e tenha uma oportunidade. Se a nossa população confiar um momento desse, a gente mostrar a nossa capacidade, a gente vai estar à disposição. Se não, né? Cabe a Deus as decisões. E vamos lá sobre... Agora foi recentemente, foi seu aniversário, né? E a gente acompanhou aqui muitas felicitações, mas a gente viu aqui nas redes sociais sobre uma visita que você me confidenciou que não estava esperando, mas você é uma pessoa de muitos amigos. E foi, literalmente, Padre Max, Doutor Idé, Bruno Francisco. E essa visita foi realmente espontânea ou teve alguma mensagem subliminar por trás do que você imaginou? George, é o seguinte, é como eu sempre disse, minhas amizades eu tenho muito apreço com as pessoas que me respeitam e assim eu também retribuo da mesma forma. E o padre Marcos, a gente sempre teve uma comunicação boa. Uhum. E ele sempre me dizia que uma horinha tava lá, ia comer um feijão comigo. E ele me passou, eu passei mais de um mês sem comunicação através de celular, porque eu fiquei sem celular quase que um mês. E quando eu ajeitei, voltei a ter o contato com o celular, eu vi a mensagem que ele tinha repassado, me dizendo que
e tinha me ligado já umas 3 vezes e não tinha tido retorno. E que queria me fazer uma visita, provavelmente dia 20, e confirmava. E isso, eu já aguardava qualquer hora isso acontecer. E ele me disse que me confirmava. E pela manhã, quarta-feira, no dia 20, ele confirmou que iria ele mais 2 amigos. E de repente me chega aquele grupo e eu fico feliz, porque se estão lá, é porque não tem nada contra o Luiz Carlos, né? É verdade. Então, foi um momento, né? E eu não costumo fazer aniversário, eu costumo de à noite fazer um momento de oração, louvar a Deus, porque só Deus é digno de adoração e louvor, e eu tenho que louvar a Ele e agradecer pelo dom da vida. E aí me senti, fizeram aquela surpresa, né? E com aquele grupo todo, João Camará é um cara que a gente também sempre tem contato, mas aí veio mais o Dr. Idé, veio o Edinho, e foi uma conversa boa, eu gostei da conversa, até porque... Sempre eu falar em política, eu gosto. Eu gosto de conversar em política. Você vai estar à disposição, e, né? E é interessante porque eu acho que quem vive em política, ele tem que, como eu digo, viver 24 horas. E eles estão trabalhando aí um processo interessante. É um projeto, né? Que eles me falaram que é um projeto. E eu parabenizei. Porque você não deve fazer política só em véspera de eleição, não. Tem que fazer toda hora. E quando você se sente mais frágil, tem que se fortalecer, tem que fazer o que está fazendo. Está mais do que certo. Né? Então, foi um momento e quando terminou, me convidaram a fazer parte do grupo e eu disse que ter calma, porque a gente não pode estar tomando decisões precipitadas, cara. Simplesmente. Não é assim. Porque no calor dos ânimos, tem pessoas que gostam de fazer isso. Na hora daquele... Aí você dá, sim, tudo bem. Mas o meu projeto é diferente. Eu tenho um projeto... político, para trabalhar dentro do município e tal. Então não dá para conversas para amadurecer, né? Eu sei que eles já estão trabalhando para 2022, está correto, precisa fazer isso, mas até no momento eu estou ouvindo, tenho ouvido e quero estar conversando e vai chegar uma hora que a gente vai tomar decisão e vai estar em um grupo, né? Isso é comum. Aproveitando aqui, Luiz Carlos, eu queria saber se o Luiz Carlos tem. O Luiz Carlos tem já deputado estadual e federal, como é que tá aí essas articulações para nessa área de deputado, tanto estadual como federal. Ô, George, até no momento a gente não tem nada definido. Estamos avaliando exatamente os nomes a qual está sendo apresentado no nosso município, né? E no momento a gente vai. Vou buscar aquilo que seja mais importante para o município, para a minha região, para poder decidir. E tô aguardando, eu acho que o PDT era interessante que ele tivesse um nome a ser defendido dentro do município, mas até no momento o grupo, né, os cabeças do partido não se manifestarem ainda em relação a essa situação. E a gente está aguardando as conversas. Só que nós não podemos deixar tudo para os 20 minutos, aos 10 minutos do segundo tempo, não. Com certeza. Você tem que começar a trabalhar, articular para poder tomar decisões. E Luiz Carlos, já no final, eu queria aqui que você deixasse as considerações, mas eu queria que você falasse um pouco como será um pouco da visão da política do futuro. O que você imagina aí para o futuro político do município de Itapajé, já que você é um apreciador da boa política? George, primeiro de tudo, para a política municipal ela ter uma resposta positiva, é preciso que a nível nacional ela também aconteça. São 3 esferas. Se as 3 esferas não funcionar, vai deixar a desejar em uma delas. Então tem que ter uma sintonia, nós vejamos bem o que está acontecendo. Se tivesse tido uma sintonia entre o Estado e a União, né, a nível de Brasília, poderia ter sido diferente a história dessa pandemia. Mas ficou uma divergência política que até hoje ela perdura aí, e isso é ruim para a população. Então, da mesma forma, se não houver uma sintonia entre União, né, a nível Estado, Brasília, né, mundial, nacional, mundial não, a nível nacional, estadual e municipal. Se não tiver uma sintonia, quebra. Porque se na esfera federal tiver muito alinhada e no estado não tiver, vai refletir, né? Reflete. Aí, hoje o nosso estado, eu acho que é um dos estados que
tem uma certa, goza de uma certa liberdade, né? O Estado ele tem sobressaído nessa pandemia de uma forma interessante. Mas eu acho que nós precisamos pensar logo na questão do a nível nacional. Nós temos que ter uma política e temos que ter um representante pé no chão com um projeto de governo viável, porque o governo a nível nacional, ele reflete em todo o Estado. E por que não no município? Então, nós temos que pensar exatamente na questão. No 2022, nós temos que pensar a nível nacional. Aí vem o estadual, aí vem o municipal. E aí o reflexo da município, ela vem da estadual. A do estado vem... É uma coisa uma sequencial. Cadeia, é uma sequência. Né? Então, eu estou... Papo reto, porque é um programa sério. Continue nessa linha, sempre com seriedade, que você só tem a ganhar. Né, eu acredito que você usar as redes sociais só para semear discórdia, notícias ruins, não é interessante. Eu acho que se as redes sociais, se ela for usada mais para o bem, nós podemos mudar a situação do nosso país, do nosso estado, do nosso município e, por que não, da nossa humanidade. Só que as redes sociais têm sido usadas de muitos momentos de forma errada. As pessoas têm usado muitas redes sociais para defamar, pegar uma coisa que não é... Você fala de um jeito, interpreta de outro, para querer levar vantagem, para querer ter audiência. Eu acho que isso não é importante. As redes sociais, ela é um meio de comunicação hoje dos mais importantes. Mas vamos embora procurar, faça sempre isso. Use para o bem, sempre levando a verdade, porque... O sucesso vai vir. Tudo na sua vida tem uma consequência. Tudo na nossa vida tem um preço. A conta, uma hora, chega. É verdade. Se você pega um espaço desse só para usar para as coisas ruins, para semear discórdia, tenha certeza que um dia a conta vai chegar para você. Porque Deus é justo. Ele é justíssimo. E nada passa por despercebido. Então use por bem, continue neste foco qual você tem feito, que com certeza você vai ter muito sucesso. Então quero agradecer a Deus, né, e mandar um alô para minha família, minha esposa, que são a família, ela é uma base de tudo. E os demais que acompanham esse seu trabalho. Eu até aproveito aqui para dizer quem está assistindo a gente, a Edna Silva, a Fátima Pereira Matos, a Socorro Matos, a Bruna Matos. Quem mais está assistindo aqui é a Elisandra também, a Elisandra Torres também está assistindo a gente. Foi uma audiência boa, viu, Luiz Carlos? Muitas pessoas assistindo o nosso programa Papo Reto, entrevista, que é sucesso. Hoje, em caráter extraordinário, porque era o horário que você tinha disponibilidade, mas a gente vai sempre procurar também fazer à noite, até mesmo por questões do trânsito, né? Lá na que você pega uma CE, uma parte de CE, né? Mas eu queria agradecer de verdade a sua presença aqui e que você abrilhantou muito. Eu queria sempre agradecer você por você dar essa confiança, essa credibilidade. Eu acho que tem muitas pessoas que você deveria trazer para cá, até porque para as pessoas terem conhecimento do seu pensamento, do seu projeto, porque nós temos que pensar no futuro, e pensar no futuro é trabalhar ele antecipado, né? Então, se você continua, vai fazendo esse trabalho, as pessoas vão ter a oportunidade de avaliar para o futuro. Né? E no futuro você pode precisar de tirar daqueles que foi avaliado alguém que possa estar representando o seu município, defendendo
e brigando por um projeto viável que venha melhorar a condição de vida dos itapajaenses. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado. Vamos aqui agradecer de verdade o Luiz Carlos, chegando aqui na reta final, foi mais de 1h20 de conversa, a gente fez um apanhado, a gente fez um resumão aqui dessa nossa conversa, porque a gente sempre que se encontra, eu e o Luiz Carlos, a gente tem aqui uma conversa amigável, onde a gente fala de política, de esporte, tudo que a gente pode se falar. Então eu quero agradecer você, amigo internauta, hoje foi o nosso primeiro, a gente vai com certeza dar uma aperfeiçoada no que for possível, e sempre que o Luiz Carlos precisar, ele vai estar à disposição que a gente receba ele aqui no nosso estúdio, ele falar aí do que está acontecendo na política local e também de esporte, tudo que ele achar que deve falar aqui, que sempre que vai, que o Luiz Carlos vem falar alguma coisa, é coisa positiva. Então, quero agradecer de verdade, e amanhã a gente volta com a nossa programação normal, com o nosso programa Papo Reto, a partir do meio-dia. Um abraço. Hoje o Papo Reto, entrevista exclusiva com o Luiz Carlos Serrote do Meio, essa liderança, esse jovem aí que está sempre ligado à política itapajense. Em 30 segundos, um posta, outro compartilha, outro comenta, outro comenta e discorda, xinga, briga, desfaz amizade, espalha notícia, cria uma hashtag, outro faz um vídeo, faz um live, faz textão, manda mensagem, manda print, faz meme, comenta na lanchonete, outro briga com o que comenta na lanchonete, faz uma camiseta, faz uma página, discute no bar. Antes de todo mundo descobrir que era só um boato. Nunca se precisou tanto da imprensa. Você sabia que o que chega na tela do seu celular nem sempre é verdade? Antes de acreditar e compartilhar tudo que recebe, cheque, confirme primeiro. A maior parte da população não gosta de mentiras e ninguém quer ser enganado, não é mesmo? Se você também é contra as fake news e está do lado da verdade, fique de olho. Verifique tudo o que recebe antes de acreditar e compartilhar. Assim, cuidamos melhor um dos outros e nesse cuidado, falar ou compartilhar a verdade é fundamental. A cada minuto alguém posta uma notícia, outro compartilha. Curte, comenta, faz uma hashtag, cria um meme e compartilha de novo. Isso acontece milhares de vezes. Olha que interessante! Olha que absurdo! Será que esta notícia é verdadeira? Quase ninguém se pergunta. De repente, um acidente, uma morte, relações quebradas. E no final, todos descobrem que tudo isso não passava de um boato. Ajude a combater a disseminação de notícias falsas na internet. Antes de compartilhar, apure.